Começa agora mais uma edição TV Câmara Informa, com as principais notícias do Legislativo Tupaense. Vamos às manchetes. Vereador Eduardo Damitsu fala sobre ações voltadas ao combate do coronavírus. Pesquisa da Unesp aponta que proliferação do coronavírus pode se intensificar ainda nessa semana. Anvisa autoriza aplicação de teste rápido do coronavírus em farmácias. Está no ar, mais uma edição TV Câmara Informa. Com as principais notícias do Legislativo Tupaense. Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda, começando mais uma edição o TV Câmara Informa, sempre com as principais notícias do Legislativo tupanense uma série de programas especiais falando sobre as principais notícias de Tupã, da região, mas em especial, uma atenção especial à questão do coronavírus em todo o país, no mundo e, claro, em especial à cidade de Tupã. Hoje nós estamos recebendo o vereador Eduardo Querida e, claro, falando sobre as principais ações que ele vem desenvolvendo, encabeçando, é, junto, nessa ação conjunta no enfrentamento ao coronavírus. Vereador, seja bem-vindo ao nosso TV Câmara Informa, que é o nosso jornal diário, falando sobre ações que o senhor tem encabeçado, tem participado em prol da cidade de Tupã. Seja bem-vindo. Obrigado, obrigado, glosso Telespectadores da TV Câmara, é, mais uma vez é importante a gente estar tá divulgando as, as ações da Câmara Municipal de Tupã. É, lembrando que no, faz em 30 dias que eu retornei à Câmara Municipal Exatamente. e algumas ações que de, durante esses 30 dias a gente vem tomando. É, tivemos aí uma, conseguimos uma doação da usina Clealco de 500 litros de álcool de 70%, 70% para né? uhum. Santa Casa e também para a Secretaria de Saúde. Da cidade de Tupã para serem utilizados nos PSFs e também na Santa Casa para fazer ah, o trabalho junto aos servidores da saúde da nossa cidade. Vereador, o senhor disse muito bem, hoje se completa 30 dias do retorno do senhor à, à Câmara Municipal, mas antes disso, como secretário de Desenvolvimento e Comércio Exterior, o senhor já vinha trabalhando na questão do coronavírus, né, é, integrando o poder executivo. Inclusive com o trabalho de higienização de, de ruas da cidade, um trabalho importante que foi começou lá atrás. O que o senhor faz, fizesse aí um panorama, no né, finalzinho do mandato do senhor, à frente da Secretaria, que já começou um trabalho, uma ação lá atrás, voltada a questão do combate ao coronavírus, e aí sim o senhor reassumindo a sua cadeira na Câmara. Temos aqui uma, algumas ações que o senhor já realizou de, nesses 30 dias, mas o trabalho começou lá atrás, já como secretário, né? ainda como secretário. Isso, Cláudio. Nós tivemos é, uma reunião junto com o Eudox da Sabesp para fazer esse trabalho de desinfecção da nossa cidade, onde tem o maior fluxo de pessoas. Nos mercados, na área de saúde, nos hospitais da nossa cidade, para estar tá realmente combatendo é, essa epidemia que está chegando em Tupã. Inclusive, Tem... esse trabalho foi feito no finalzinho de março, esse trabalho de desinfecção. Ainda havia muitas dúvidas, né? as pessoas não tinham noção do que seria essa epidemia, né? mas a, a, alguns prefeitos, algumas cidades já estavam se mobilizando, a exemplo aqui de Tupã. Já né, algumas ações, o prefeito Caio até então tinha assinado um decreto, depois veio o decreto estadual do Dória, mas até então o prefeito já se mobilizou junto a, a, aos diversos setores da sociedade para já se organizar e já começar a blindar a cidade na questão do coronavírus. Então esse trabalho vale destacar que já foi no finalzinho de março, né? Já estamos no final de abril, mas isso começou lá no finalzinho de março, inclusive, né? Isso. Nosso, a preocupação do prefeito Caioque é sempre estar preservando as vidas, apesar de ser um, uma doença nova. Nós não temos realmente relatos, uma experiência concreta disso. É, tudo está sendo baseado nos outros países que passaram por essa dificuldade e nós estamos trabalhando e buscando essas informações implementando na nossa cidade. Eu acho que até agora nós temos as ações têm surtido efeito. Nós estamos com números de casos menores que os, os outros municípios. Então, eu acho que realmente as ações foram até agora está sendo e eu tenho esperança que isso vai ser muito Benéfico, né? É, benéfico para a nossa cidade, principalmente na, na saúde. Vereador, o senhor citou muito bem, então, ah, primeiramente aqui numerando, eh, logo no dia 6 de abril, o senhor conquistou, conquistou junto à usina Clealco essa quantidade expressiva de álcool, 70%. E, como o senhor disse, foi destinado um percentual para a Santa Casa e também para a Secretaria Municipal de Saúde, para serem distribuídos entre PSF, UBS, enfim. Ah, também a questão: a gente sabe que hoje a Santa Casa se tornou a referência. Né? Atende mais de 10 municípios, então tem que se organizar. Então há uma força-tarefa de deputados, de, da Câmara em si, os seus vereadores, Poder Executivo, para preparar, organizar a Santa Casa. Infelizmente tem que, tem que pensar no pior, se preparar para o pior. Né? Como o senhor disse, estamos conseguindo administrar. É, graças a Deus pela conscientização de todos é, o número de casos é, tem cidades do mesmo porte que Tupã que já ultrapassaram o número de de casos positivos inclusive de óbitos então Tupã a população tem feito a tarefa de casa claro que existe exceções à regra a gente nos deparamos ainda com aglomerações em alguns momentos essa questão nós vamos falar ainda vamos falar ainda hoje nesse nesse Jornal sobre a questão das filas de bancos, que realmente é uma coisa que preocupa a todos. Sabemos que todos têm que receber o auxílio emergencial, têm que buscar esse dinheiro para poder botar o que comer dentro de casa e pagar a conta. É, sabemos que é importante, mas as pessoas também é, estão sofrendo com essa fila, filas gigantescas, é, não há um, um distanciamento ideal. Então é aquela coisa: é, é o ônus e o bônus. Né? É. E a Câmara também está preocupada. O senhor esteve presente, inclusive, numa ação ontem, ali de fronte à Caixa Econômica Federal, uma reestruturação, uma organização para que as pessoas tenham um atendimento mais, é, mais humano, mais justo, naquele momento, naquela situação, ainda mais o sol quente que estava ontem. É complicado. A gente entende a situação de todo mundo. Mas a gente sabe que, além dessa questão da Santa Casa, há outros fatores também que têm que ser pensados. Por exemplo, o senhor conquistou no dia 9 de abril uma, uma, uma doação de alimentos para a Santa Casa. Porque a demanda é grande e toda ajuda é bem-vinda, inclusive na questão de alimentos também, né? Isso, conseguimos uma doação da Netos Alimentos de Acre para Santa Casa em torno de mais de 500 quilos de, do seu produto, lá que são ovo em líquido, ovo em pó e o, ovos já preparados para o consumo e também é, aproveitando... O pedido, o Neto está fazendo uma doação para o governo do estado de São Paulo também, para estar tá atendendo os outros municípios aí a partir da, da, do governo do estado. Então, um empresário que está também doando, não só para a nossa cidade, mas também para o estado de São Paulo. Aí, gostaria de agradecer o Ricardo da, da Neto Alimentos, que vem atendendo o pedido, não só da população de Tupã, mas de como toda a região e também do estado de São Paulo. Né? Perfeito. Que os outros é, empresários sigam essa mesma linha. Nós claro. vamos começar agora também na Santa Casa a questão de doação de dinheiro, qualquer valor, porque nesse enfrentamento do Covid-19, nós estamos enfrentando nos insumos da Santa Casa, o preço aumentou muito e os distribuidores agora querem os pagamentos à vista, porque não sabe o que vai acontecer. No final, então, infelizmente, nós temos. O prefeito Caio acabou adiantando um dinheiro para Santa Casa para estar tá comprando esses insumos. E agora nós vamos estar tá, é, fazendo essa campanha também para a população, quem quiser estar tá doando para Santa Casa, o Banco do Brasil, que é a agência 0133 dígito 3, a conta 5412 dígito 7, para estar, tá, qualquer valor a população está doando. Esse dinheiro para Santa Casa para esse enfrentamento do Covid-19. Vereador, vamos repetir então a, a agência e a conta? Você estará acompanhando aqui no rodapé? O nosso amigo João Vitor está colocando aqui, o GC. Vamos repetir então novamente a agência? Agência Banco do Brasil, agência 0133, dígito 3, a conta corrente é 5412, dígito 7, a Santa Casa de Misericórdia de Tupã. Perfeito. Está aí as informações aqui no rodapé para que você faça também a sua doação. Vereador, também outras usinas colaboraram com a doação de é, litros de álcool, 70%. É, mais duas usinas também colaboraram. Isso foi no dia 13 de abril, né? Um trabalho também do senhor. Isso, a, a usina Cocal também fez uma doação de 380 litros de álcool, 70%. Nós fomos da, nós retiramos lá na no Corpo de bombeiro de Marília, uhum. que tá, também foi destinado à Secretaria de Saúde de Tupã para ser utilizado nos PSFs da nossa cidade. Perfeito. Já no dia 27, o senhor também viabilizou um trabalho junto à empresa Active Data Tecnologia, no sentido de criar aí uma, uma, uma senhas para serem entregues é, em vários espaços, evitando a aglomeração também, né? Isso, teve o empresário Fernando Garoso, que proprietário dessa empresa de tecnologia, ele esteve na farmácia de alto custo e viu a movimentação que estava, a grande fila que estava agromelando lá na, na farmácia de alto custo, e ele se prontificou de fazer um aplicativo para a prefeitura e tá assim diminuindo o essa fila já atendendo o anseio da população e também contribuindo com a nossa cidade está terminando agora essa semana esse aplicativo para ser disponibilizado para farmácia se ela ficar pronto dentro desse dessa semana que a Caixa Econômica está utilizando essa grande movimento que está tendo esse auxílio vai ser também utilizado na Caixa Econômica ali esse projeto piloto que o Fernando Garoso está disponibilizando para a cidade de Tupã, com também os trabalho dos empresários, vem fazendo e colaborando com ah, o nosso município. Tem que parabenizar as ações de diversos empresários aqui de Tupã que estão colaborando, estão ajudando. E fica aqui o convite para que mais empresários colaborem, não só com doações de alimentos, é, de repente máscaras, confecção de máscaras, recursos para a confecção de máscaras, é, existem várias formas de você colaborar com o Poder Executivo, com o Poder Legislativo, com todos os setores da sociedade. Então, você empresário que puder colaborar, né, de repente, com alguma ação, doação de alimentos, enfim, existem várias formas. Doação de álcool em gel, existem várias formas de você colaborar e integrar essa força-tarefa contra o coronavírus. Uh, vereador, é importante a gente destacar, eu falei há poucos instantes, é, ontem o senhor esteve presente lá na defronte da Caixa Econômica Federal, a população que andava ali é, pelas imediações, percebeu que foi criada ali uma estrutura para poder receber né, a, a, as pessoas que estavam buscando ali sacar o seu auxílio emergencial ou de repente tirar alguma dúvida. E, por iniciativa aí do Poder Executivo, foi montada ali uma estrutura né, para poder oferecer um mínimo de conforto ali, com cadeiras, com sombra até porque tem muita gente que amanhece o dia e até, até colocar essa, essa tenda. Muitas pessoas se depararam ali com muitas horas de espera, sol quente, enfim. E principalmente a questão da aglomeração. Né? Não havia um distanciamento ideal. Tá? Muita gente ali um perto do outro, idosos, enfim. Mas agora parece que a coisa é, começou a, a melhorar a situação ali, a acomodação das pessoas. E o senhor esteve presente e acompanhou em loco o que foi feito ali, né? Isso, Glaucio. Na última terça-feira, o prefeito Caio preocupado com essas aglomerações vários meios de comunicação é, narrando essa deficiência que estava tendo na, na frente do banco da Caixa Econômica Federal, o prefeito, preocupado com isso, tentou buscar uma solução para estar tá, é, preservando a vida do pessoal que estava lá recebendo esse benefício e conseguiu entrar-se num consenso entre os secretários e buscando essa solução ali de de estar montando essa tenda, colocar o espaçamento ideal dentro das normas e também aí teve a ideia de colocar as cadeiras. E todo dia vem uma ideia nova que vai se criando ali e vendo as dificuldades. Ontem foi o primeiro dia de atendimento nas tendas e ontem a gente conseguiu fazer um mapeamento. A Caixa Econômica Federal. Tem a condição de atender 200 pessoas por dia. Então, hoje, a partir de hoje, as senhas são, estão sendo disponibilizadas as 200 senhas. E aí, esse pessoal que não conseguiu o atendimento chega no, no período depois do, do, das 12 horas. Se a caixa conseguiu a, adiantar esses atendimentos, aí novas senhas vão ser disponibilizadas à população para ter o atendimento. Então, hoje nós já temos um parâmetro já mais geral disso e cada dia vem sugestões do próprio município que está lá sendo atendido e, e todos aí as sugestões está sendo bem-vinda para estar tá, é, melhorando essas condições de atendimento dessa população que está nesse momento buscando esses recursos aí do governo federal que vem auxiliando essas famílias. Inclusive vale destacar que poucas cidades, acredito que nenhuma eu desconheço, que tenham montado uma estrutura como essa, de defronte de uma agência. Né? A gente tem visto aí filas e filas em todo o país. Então parabéns pela iniciativa aqui em Tupã de criar uma estrutura, montar uma estrutura para o atendimento dessas pessoas. Né? Ali tem pessoas idosas, enfim, é, pessoas pais de família, mães de família. Então Parabéns pela iniciativa, né? Que, que outras cidades sigam esse exemplo, né, vereador, É importante. É muito, né? assim, quem está ali no dia a dia, você vê ali, não são, é, são pessoas de várias classes sociais ali, então você vê idosos, pessoas que têm um filho com uma certa deficiência Sim. e ficar naquele sol ali carregando no de colo. De pé ainda? De, é, de pé, é então... A, a, eu acho que foi. Essa foi uma das melhores ações. Não, parabéns aí. pela iniciativa. Uma atitude O prefeito vem tomando aí. Uma atitude. Em pró humana. da nossa população. Claro, uma atitude humana, né? Um atendimento humanizado. Parabéns. Vereador, e com certeza vem mais conquistas aí. Parece que já tem uma previsão de mais uma doação pela usina Ibéria também, de álcool. Já, logo, logo teremos mais notícias positivas aqui, né? Isso. A Irmandade da Santa Casa não vem se esforçando dentro das suas possibilidades e cada um dos irmãos vem buscando aí também dentro das empresas solicitando dentro do seu rol de amizades as colaborações nós temos aí, nós estávamos com dificuldade dos lençóis que com essa epidemia o a troca tá sendo o mais constante então nós estávamos com uma deficiência, o seu Alberto estava organizando isso comprou os tecidos, e agora a gente está pedindo as doações. Agora, essa semana, como está aí, acho que a partir de semana que vem, ainda noticiando mais conquistas aí para Santa Casa, em virtude do, dessa epidemia que vem, do coronavírus, aí, os empresários que vêm é, colaborando com a nossa cidade. Não só os empresários de Tupã, mas como toda a região está se colaborando. Com certeza. Vereador, é, mais uma vez nós queremos parabenizar. Hoje, na verdade, além de, de anunciar, foi uma prestação de contas, vamos, vamos dizer assim, dentro desses 30 dias que o senhor reassumiu a sua cadeira na Câmara. Parabenizar toda a Câmara Municipal. Os 15 vereadores estão trabalhando, estão focados. A Câmara está tomando todas as cautelas, medidas para é, é, cuidar da população de Tupã, na questão do atendimento nos prédios aqui, com... Expediente reduzido, com todo o cuidado, inclusive já pela segunda é, edição, essa sessão através de videoconferência, essa sessão virtual com os vereadores participando, é, discutindo indicações, moções, é, apresentando pleitos para os deputados federais e estaduais, tudo isso visando. Ajudar a população de Tupã. Então, a Câmara está trabalhando e os vereadores, cada um trabalhando na sua base, com o seu deputado, buscando emendas, é, destinando verbas impositivas, um trabalho junto aos empresários de Tupã. Então, parabéns à Câmara Municipal de Tupã, os 15 vereadores. E hoje, o vereador Eduardo Damitsu, fazendo um balanço das suas atividades né, desse, desses 30 dias onde reassumiu a sua cadeira e com muitas conquistas aqui, através de usinas, de empresários no ramo de alimentação. É, e também acompanhando de perto né, os anseios, as necessidades da população. Pedro, parabéns. É, obrigado mais uma vez pela participação aqui no TV Câmara Informa. Fique à vontade para deixar uma mensagem à população. E claro, todos estamos unidos contra o coronavírus. Sr. Glaucio, eu acho que essa, essa epidemia vem para estar inovando, principalmente na área de educação. Essa semana, o meu filho começou a ter as aulas online e eu percebi que, Agora, essa, essa mudança que a gente talvez estava na expectativa que o governo federal, estadual ia determinar, eu acho que foi o coronavírus que acabou mudando essa estratégia. O que eu vi que agora, eu, principalmente lá em casa, o meu filho tem esse comprometimento, tem, esse jovem tem a facilidade da, de estar tá no mundo digital, mas eu acho que isso vem para estar tá inovando, essa tecnologia, que a criança acaba não saindo de casa, eu acho que o, o custo também do poder público vai acabar diminuindo e também acho que agora esse, o ensino vai estar tá mudando muito essa daqui para frente. Eu acredito, né, vereador, que tudo, é, tudo isso que está acontecendo se virar como um aprendizado para o ser humano. Estamos nos é, reinventando, se modernizando, é, buscando saídas onde menos. Esperávamos. Né? Então acho que o ser humano em, em, em si está, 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 se, se, está melhorando, está, está se aperfeiçoando, essa é a palavra. Então nas dificuldades, o ser humano está buscando soluções, tanto em várias áreas como a educação. Ah, hoje a, a gente sabe que hoje a tecnologia está é, do lado da população, a internet, então nem se fala. É, estamos conseguindo administrar de uma certa forma essa pandemia né, passar por ela né, enfrentar ajudar a ajudar a população a enfrentar essa pandemia e não só aqui no brasil no mundo inteiro então acho que daqui para frente eu acho que eu, eu tenho uma opinião própria como jornalista eu acho que a humanidade será diferente eu acho que depois dessa, dessa, dessa pandemia nós vimos aí grandes potências os maiores países as maiores potências mundiais se curvar diante de um vírus se curvar diante de uma doença. Então, daqui para frente, eu acredito que as pessoas estarão pensando melhor, analisando melhor as suas atitudes, o convívio com o próximo, o convívio em família, o convívio em várias, em várias áreas. Eu acho que eu, eu, será um divisor de águas. Eu acredito, eu sou otimista. Acho que daqui para frente o ser humano vai pensar melhor, vai analisar melhor as suas atitudes. E estamos nos reinventando, né? nos, no, é, nos, é, nos aperfeiçoando. Buscando soluções. Então, tenho certeza que será diferente. Pelo menos eu espero que seja diferente. Mais uma vez, obrigado pela sua participação e fique à vontade para deixar uma mensagem à população. Agradecer a todos, é, mais uma vez, pela oportunidade. A TV Câmara vem fazendo seu trabalho de estar informando. E gostaria de solicitar mais uma vez a contribuição da nossa população para a Santa Casa de Tupã, que vem trabalhando. Para estar combatendo esse, esse, essa pandemia que vem instalando na nossa cidade. Então, mais uma vez, colocar aí à disposição o Banco do Brasil para o depósito, a agência 0133, dígito 3, a conta corrente é a 5412, dígito 7, no, a, da Santa Casa de Misericórdia de Tupã. Obrigado, vereador Eduardo Idamitsu. Hoje nós conversamos com o vereador Eduardo Aquiridamitsu, fazendo um balanço dos 30 dias onde ele retornou para a Câmara Municipal e tem feito o seu trabalho também, como os outros 14 vereadores, né? total, 15 vereadores trabalhando em prol da cidade de Tupã. Nós vamos para um pequeno intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo bloco TV Câmara Informa. Voltamos já.